Se a área do desenho, olha aqui, ó, se a área do desenho de um retângulo na escala de 1 para 200 é 50 centímetros quadrados, então a área real desse retângulo, mesma coisa. Só que aqui a gente nem precisou fazer o cálculo da área. Ele já está dando para a gente. Então, ó, área do desenho, 50 centímetros quadrados. Só que essa área aqui é a área o quê, pessoal? Do desenho. Vou até anotar aqui, ó. Essa é a área do desenho. E ele está pedindo o quê para a gente? A área real. Aí eu vou usar a ideia da escala. Escala é a medida do desenho sobre a medida real. Só que aqui eu estou trabalhando com área. Se eu estou trabalhando com área, eu tenho que pegar a escala e elevar o quê? Ao quadrado. Então vai ficar 1 sobre 200 elevado ao quadrado é igual ao tamanho do desenho. Então, qual é a área do desenho? 50. Dividido pela área real, que eu não sei, que eu chamei de R. 1 sobre 200 elevado ao quadrado. 1 ao quadrado vai dar 1. 200 ao quadrado. Bom, 200 ao quadrado é a mesma coisa que 200 vezes 200. 1, 2, 3, 4. Vai dar 40 mil. Isso é igual a 50 sobre R. Aí, pessoal, virou uma proporção, né? Cruzou, multiplicou. R vezes 1, R. 40 mil vezes 50. Qual é o bizu? Multiplica os números significativos e depois acrescenta os zeros. Ó, 5 vezes 4, 20. Aí eu vou colocar aqui quantos zerinhos? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Não é isso? Centímetros, né? Não posso esquecer da unidade. Quadrados. Agora, pessoal, qual é a parada? Ele quer a resposta em metro quadrado. Aí, vamos lá. Unidade. Metro, decímetro, centímetro. Só que é ao quadrado. Só que agora eu estou voltando, né? Por ser medida de superfície, cada casinha corresponde a 2, né? Na verdade, cada vez que eu pulo ali, cada puladinha que eu dou ali, na verdade, corresponde a 2. É só olhar o expoente, né? É só você contar aqui os expoentes. Então, aqui eu não volto 2 casas. Na verdade, eu volto quantas? Quantas casas? 4. É só você somar os expoentes. Uma, duas. Na verdade, não são 2. Né? Seriam quantas? 4. Porque o expoente é 2. Então, voltando aqui, 4 casas. 1, 2, 3, 4. Então, pessoal, 2, né? Seria aqui 2. Seria 2 milhões, né? 2 milhões de centímetros quadrados corresponde, equivale a 200 metros quadrados. Qual é o gabarito? Letra E.